Pois é. Então o que eu vou fazer aqui é o seguinte, negado. Eu vou fazer aqui um som pro carro. Só que esse som aqui é um som de SPL misturado com trio elétrico. Eu vou usar um alto-falante de 15. Ele é maneiro, ele volta essa forcinha aqui. Pera aí. O carro, esse aqui, é um paliozinho daqueles antigos, né? Mas tá bacana. Olha ele aí. Tá sem farol, já tirei a roda pra botar no outro. Mas enquanto ele não tá rodando, eu tirei a roda emprestada. Então, gente, aqui vamos usar, né? Uma bateria de... Vou botar ela bem atrás do banco, ainda não chegou. Vou ainda pegar ali. Uma bateria de 60 amperes. Pra botar aqui pra alimentar só o som. Tem uma forçazinha de 800. Um alto-falante de 15 e duas cornetas 2 tweeter. Só negado que é o seguinte, o projeto aqui vai ser um dos projetos de alto padrão, né? Vamos dizer assim. Ele vai ser um projeto feito a caixa de compensado, mas a moldura vai ser totalmente de fibra, né, negado? Acho que você já viu esse tipo de som, que a caixa é aqui da borracha, ó, a fibra ela vai entrar bem aqui, vai ser feito todo o acabamento aqui. Aí o que acontece? Quando você vê, vai ver aqui som laqueado, né? Tipo a cor do carro e outra cor. A cor do som eu vou botar aqui um prata com um preto para combinar, né? Então vocês vão acompanhar aqui esse meu projeto, viu? Que é Ferro Castanhal. Se você puder aí ajudar aí no canal, se inscreve aí para acompanhar, para chegar vídeo. Tá ok? Então bora pra frente. Então a caixa, esse daqui, ó, já foi feita a caixa lá pro palio aí, ó. Uma caixa calculada aqui 85 litros cúbico para tocar o alto-falante, né? Botei dois dutos de 40 centímetros por 10, né? O duto é esse aqui. O alto-falante vai ser esse aqui, ó, negado aí, ó. Vai ser um Lobo vestido de branco. Pra quem não conhece, esse aqui não posso falar o nome dele para não ter problema com direitos autorais aí, né? No coisa aí. Esse aqui é de 350 watts RMS. Viu, pessoal? Então bora acompanhar. A gambiarra também tá aqui. Aí. Tá vendo aí? Então essa agora ela vai lá pro palio para testar lá, para ver se tá tudo certo, para poder fazer a moldura de fibra em cima dela. Já botemos aqui na posição, o grave já tá lá embaixo. Viu, pessoal? Aqui tinha essa maquete doida aí, que é pra fazer a fibra, né? Vou botar a fibra já agora, já tá na posição que vai ficar o som. Fizemos aqui a borracha, né? Onde a fibra vai ficar em cima desse papelão. Quando a fibra tá dura, vamos tirar o papelão de baixo e vai entrar a borracha com acabamento. Aí aqui são os alto-falantes. Na verdade, isso aqui é só uma fantasia, né? Isso aqui é um lobo vestido de branco. Esses dois aros de prata aí vai simular dois alto-falantes de 12. Mas que na verdade eles vão ser apenas um suspiro para o alto-falante que está embaixo. Esse aí, a caixa já está aqui dentro. Aí o que eu estou fazendo agora é a moldura da caixa. No caso, toda a máscara do som, né? No caso, o acabamento. A caixa está pronta embaixo. Eu vou fazer uma contra-frente que vai ficar na frente do som, fazendo todo o acabamento. E agora vem o processo da fibra. E aqui já foi jogada a fibra para ver como vai ficar, né, pessoal? Já dá para ter uma base, né? Olha aí foi feito. Vendo aí? Tá vendo aí, pessoal? Isso aqui é um som personalizado, né? Você sabe aí, feito de fibra. Aqui são as telas, né, do Subwoofer, que na verdade vai ser um suspiro. Que o alto-falante de 15 tá lá dentro. Para muitos que não conhecem, vai ver pensar que é só esses dois alto-falantezinhos aí que simula que tá tocando, mas de fato é o que tá lá dentro, né? O suspiro de baixo tá saindo por essas telas pretas aí. Que é ferro designer. Vamos lá. Já foi dada a massa plástica, né? Mais conhecido como epóxi, né? Plástico, que é um enxerto. Antes dessa massa nós demos o pó industrial para ficar fechado, bacana. Já tiremos do lugar para fazer tirar as arestas, né? Tirar os ganchos, os pés dos fiapos.
negado, olha aí. Ficando bacana. Acabamento. A borracha vai entrar beleza aqui, ó. Vai entrar certinho e vai ficar certo na borracha, ó. Terminando o acabamento na borracha. Pode deixar o nosso likezão aí, né? Pro nosso canal crescer. Um sonzinho personalizado, barato, simples. Estamos fazendo aqui. Já é a moldura, né? A moldura já está sendo lixada, foi retirada. Espera aí, Keck, fazer um look aí. Bem, pessoal, aí ó, a moldura foi tirada lá, né? Do carro, agora tá bem fácil para mexer. Foi feita toda a fibra. Olha por trás aí, né, cara? Como é fibra pura, ó. Entendeu? E vamos fazer agora, vamos tirar o aro de alumínio para fazer o acabamento fora. Vamos testar no carro agora. Pessoal, já foi feito o emassamento, que é o enxerto da massa plástica com pó industrial. Foi dado aí, ó, tá bem lisinha ali, já lixemos, né? Tá bem bacaninha, ó. Tá liso. Esse aro que é a diferença, né? Diferencial do som é esses aros. Se fizer um som de alto padrão, não fizer um aro desse, fez nada, né, pessoal? Já tirei a moldura daqui, já botei, testei aqui, né? As borrachas, vocês podem observar que já tá dentro da borracha aqui a moldura, ó. Vamos fechar a tampa para testar. Vendo? Deixa sem nenhuma dificuldade. Vamos abrir. Eu achei legal que ficou até uma malazinha para carregar alguma coisa. Olha aí. Ficou até um espaço bacana aí, ó. Quiser carregar alguma coisa ainda aqui em cima, é só botar uma esponja, um carpetezinho, já dá para carregar mais uma mochila, duas mochilazinhas aí dentro, não é sem nenhum problema. Ficou legal, né? Bora abrir aqui. Tá vendo? Não tem pressão nenhuma. Ficou muito bom. Vamos agora pro jogar um prime para ver como é que vai ficar. Tá pintando aqui, né? Jogando aqui o prime para ver como fica. Vai ser preto com prata, né? Viu, negão? Aí já pintado, né? Já pronto para montar. Que foi... Já aprontemos agora, né? Foi dada a última mão de verniz. O arozinho de alumínio, prata, né? Joguei um degradezinho aqui, tipo mármore, nas bordas, para não fugir muito do prata do carro. Aí vamos agora para a montagem, né? Deixar de inscrever, se inscreve no nosso canal aí, para poder chegar mais vídeos. Vai dizendo o que você achou. Somzinho barato, simples, bonitinho, né? Tudo na fibra. Só acabamento, a moldura. Já montando aqui o alto-falante, viu, pessoal? Já passei aqui a tintazinha para esconder aqui onde vai ter o suspiro. Eu tenho um dutozinho mais ou menos de 30 centímetros. E pessoal, olha aí, ó. E agora vamos botar a moldura, que é aquela ali. Vocês vão ver como foi feito esse som personalizado. Se você gostou aí, deixa o like. Já prontinha a nossa mala personalizada. Só não vou ligar ele agora porque sai distorcido no celular, né? Tô gravando aqui no celular, sai meio distorcida. Então, gente, olha só como ficou lindo.
Uma mala personalizada, barata e rápido. Tá faltando a lanterninha do carro ali, mas ficou legal. Gente, o mais impressionante que eu vou contar pra vocês, que foi feito em 2 dias. Trabalhando de 6 às 6 da noite, né? Mas ficou top, não ficou, galera? Olha aí, o arozinho ressaltando. Aquela coisa, né, pessoal? O alto-falante lá dentro, presta atenção. Suspiro lá dentro. Então, para quem não conhece, vai ver tocando bem alto, né? Pensando que esses alto-falantes estão com aro de prata que tá tocando. Mas vocês são só uma moldura simulando um alto-falante de 12. Na verdade é o que tá lá dentro. Que geralmente isso aqui é um som de SPL, né? Som para dentro. Mas na verdade ele é um som para fora, um trio elétrico, para quem conhece. Tem cornetas, a tuita tá aqui, ó. Não sei se dá para vocês verem. Uma tuia, um ST, um lado e outro, tá vendo? E aqui nessa partezinha tá a corneta. São 2 cornetas lá dentro. Discreto, é um som discreto. Vão perguntar como assim o som de SPL toca tanto, mas não sabe que por trás dessa máscara que é uma caixa de trio elétrica. Se você gostou desse vídeozão rápido aí, legal, deixa um joinha aí. E se puder se inscrever no canalzão do Ferro aí. Aquele abraço especial e até lá. Valeu. Mas não vai ser assim, se depender de mim. Olha aí, nega! Pra nunca acabar, achar o que houver, venha o que vier, inverno ou verão, em qualquer estação, eu vou gritar amor, amor, amor. Menina, eu te amo, tá difícil de viver a vida sem você.